Feliz sábado! Bem-vindo ao Igreja Unasp em Destaque. Chegou o momento de ficar bem informado sobre tudo o que acontece na sua igreja. Nesta sexta-feira, você acompanha mais uma mensagem da série O Reino com o pastor Bruno Fortes a partir das 20 horas. O tema será O Rei de Amor. Participe! Sábado pela manhã, o pastor Adolfo Soares conduz a mensagem com o tema A Bíblia, fundamento da identidade dos adventistas. Você é o nosso convidado especial. O próximo final de semana será uma grande celebração de gratidão. Na sexta-feira, os alunos internos poderão prestigiar o musical de Natal com a participação dos corais do campus, dos grupos Novo Tom e Vocal Livre, do Academia da Voz e Regina Mota. Começa às 20 horas. Participe desse momento especial. Excepcionalmente, no próximo sábado, 5 de dezembro, teremos apenas um culto que começa às 9 horas para a comunidade e alunos internos. Os protocolos para sua segurança serão mantidos, com espaços indicados para cada público. No sábado à noite, o musical de Natal será exclusivo para a comunidade e começa às 20 horas. Será um momento de gratidão. Convide seus amigos. Para a comunidade, a participação no culto de sábado e no musical à noite é garantida por meio do ingresso. A emissão pode ser feita pelo QR Code que aparece aqui ao lado. Esteja atento ao preenchimento das informações durante o cadastro. Para quem ainda não pode estar presente nos cultos, os diáconos estarão nos condomínios das 8 às 9 da manhã do sábado para orar com sua família. Você também pode devolver seus dízimos e ofertas. A série Nisto Cremos continua no domingo às 19h30 com o pastor Hernani Júnior. Você pode aprender mais sobre a Santa Ceia e o seu significado. O pastor Nilson Caetano dá início à série Reconectados nas Quartas de Esperança com o tema A Maior Logomarca da História. Você participa no YouTube da igreja a partir das 20 horas. A Igreja Unasp prepara conteúdos exclusivos para o crescimento espiritual da sua família. Você tem um encontro marcado com a psicóloga Casey Brenha para conversar sobre suas emoções e pensamentos no Chá e Terapia. Lembre de compartilhar com seus amigos. Essas foram as informações deste final de semana. Nos encontramos no próximo Igreja Unasp em Destaque.